Família, aqui é outro dia. Tá um pouco escuro aqui porque meu marido teve que tirar a lâmpada aqui da cozinha. Aqui eu tô gravando agora no domingo. Família, vocês conseguem enxergar porque é tudo branco. Ele amassou um pouquinho aqui em volta, mas acabou a massa corrida. Ele vai ter que comprar mais. Aqui no meio, família, tá vendo esse quadrado aqui? Que ele tá segurando. Ali no meio vai o. Como é que é o nome daquilo? É, que você comprou, que você mostrou no início. Vou fazer a parte elétrica. Quem não entende é bom ver um profissional, né? É perigoso. É Tem que ter perigoso, cuidado, né? Mexer com tá? energia. Mas vou fazer a parte elétrica e vou colocar aqui. Aqui eu tô marcando aqui. Em volta, não tem nada, não. É tudo aberto. Ele vai ficar meio que voando, né, amor? Aí no meio. Isso aí. Aí ali ele só vai só terminar a. Como é que é o nome, amor? Ele vai só terminar agora a parte elétrica e daqui a pouco eu continuo gravando pra vocês. Mostra aí, Ó, pra amor, como poder que tá prender. aí no meio. Vou prender aqui, ó, com esse parafuso. E vou passar também uma massa gesso com cimento aqui. Ao redor, pra Ah. poder prender. É isso que ele Fora isso aprendeu, né, aqui. amor? Que uma pessoa lá do onde você foi comprar o negócio de construção, o material, passou Isso para aqui ele também, é claro, para pra poder. colar no teto, né, amor? Isso. E eu vou também utilizar esses parafusos aqui. Tanto que eu coloquei tinta preta, ó, pra poder marcar e furar. É. Dois parafusos de cada lado direito e lado esquerdo. Família, deixa eu mostrar para vocês aqui como que ele fez essa ilha. Ele pegou aqui, ó, dois isopores, né? E colocou um do lado do outro. Ele botou cola, né, amor? Foi Isso. cola Cola quente. quente. Colei aqui para poder unir. E do outro lado vai vir a massa Aí você corrida pegou também. para reforçar, família. Ele pegou dois negocinhos aqui de isopor, tá vendo? E colou mais uma vez do Aqui outro também lado. reforcei. E depois vai vir a massa corrida aqui, ó. Para Nessa unir. brecha. E É. aqui no meio, família, como a gente mostrou, é para colocar a parte elétrica, que é o. Fio e o plafonier. Aí aqui, família, deixa eu mostrar pra vocês aqui de novo essa parte aqui, porque meu marido não mostrou pra vocês, tá? Como eu disse, muita coisa não deu pra gravar, família. Na correria, ele voltou a trabalhar, então ele tá fazendo as coisas aqui na correria. Aqui, família, ele botou 10 centímetros, não foi, amor? Oi. Aí você pode fazer o tamanho que for, acho que não interfere não, né, amor? Tá vendo? Ele pegou dois, tá vendo a espessura? Dois isopores pra ficar mais firme, colou um no outro com cola quente. Depois ele fez praticamente um quadrado, tá vendo? Não é difícil fazer não, família. É só o tamanho fica a critério de vocês. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês aqui um pouco mais. Já volto. Meu marido colocou aqui, colou ali, tá no meio aqui a ilha, no meio aqui do teto. É, vocês estão vendo aí o furo dos dois parafusos? Deixa eu aproximar para vocês verem como que ficou. Ele deixou encaixado aqui na direção. Ele usou aqui no lado direito, ele conseguiu parafusar aqui, só que o outro ele acabou errando. Então, quando vocês forem fazer, se vocês forem fazer, cuidado na hora de furar, tá? Senão tem que furar de novo, né, com a furadeira. E aqui no meio ele cortou um pouquinho, porque ali no meio tem a fiação, que ele vai mexer agora na eletricidade para colocar o plafumier. E esse plafumier ele é de plástico, então o que ele vai fazer? Ele vai colar com cola quente. E ele só vai colocar uma parte, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Isso aqui, tá vendo o parafuso? Ele vai colocar assim, né? Pra quem não conhece, né? Aqui a lâmpada. Aí ele vai colocar aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é de plástico, por isso que consegue colocar a cola quente. Tá? Então é isso. Depois que ele fizer aqui, aí eu mostro de novo pra vocês. Já volto. Então tô voltando aqui agora, família. Meu marido tá usando aqui luva, não está com os pés diretamente no chão por causa da energia. E como nós dissemos aí para você, para tomar o máximo de cuidado. É, não é que ele é eletricista profissional, só que muita coisa ele aprendeu, mas tem que ter cuidado, né? Então, se você não souber mexer, é bom você procurar uma ajuda mesmo de um profissional. Ele tá colocando agora aquele negocinho, aquela pecinha que eu mostrei para vocês. Que coloca o. É bocal, não é isso, amor? É, isso aqui é bom. Pra colocar a lâmpada. Pronto, agora vai colocar o plafumier.
Aí a cola quente vai em todo. Nas beiradas desse plafumier. Porque como é isopor, então consegue colar. Que é muito distante também do teto, porque colocou a ilha, então não teria como, nem como colocar parafuso, por exemplo. Se fosse o caso de colocar. Esse perfumier, família, ele é bem simples. Ele foi um preço em conta, como meu marido já mostrou pra vocês aí no início do vídeo, né? Os valores aí, né? Dessas comprinhas que a gente fez. E, mesmo assim, com certeza vai dar um bom resultado. É simples, mas é do jeito que nós queremos. Econômico. Aí, família, essa pistola aqui, ela é velha de guerra. Já tá até ruim. E a gente tá até adaptando aqui pra conseguir colar. Porque, família, aí um metro, né? Mais ou menos pra medir a distância, pra não ficar torto. É bom que fique no meio, fique certinho, senão fica feio. Aí meu marido aqui tá colocando já a cola quente em volta, tá vendo? Vou colocar de perto ali pra vocês verem. A cozinha está bem escuro porque já é mais de 4 horas, então não sei se a gravação vai ficar boa, família, mas acredito que vocês vão conseguir entender mais ou menos aí o que ele está fazendo. Família, estou gravando aqui pelo lado de cá para ficar um ângulo melhor. Ali no meio, naquela linha que está separando, tá? Como eu já disse para vocês, depois ali meu marido vai tapar com massa corrida, aí não vai aparecer. Então, praticamente, família, o que eu vou gravar pra vocês nesse vídeo, praticamente é isso. Porque depois meu marido, como ele vai voltar a trabalhar essa semana, quer dizer, trabalhar de novo, então ele não vai ter nem tão cedo tempo de mexer aqui. Mas eu já quero mostrar pra vocês, mais ou menos aqui, como está ficando esse teto. Com certeza, mais uma vez eu falo, assim como o piso, eu repito, já repeti mais de 2 vezes. Aqui no vídeo com vocês. O piso, assim como eu adorei esse piso aí, piso imitando aí marmorato, pra que você não viu, eu vou colocar de novo aí na descrição. E também quando meu marido estiver aqui nos acabamentos, como eu disse, repetindo, roda-teto, a gente vai ter que ver primeiro como a gente vai comprar, se é na internet ou se é em outro lugar. E fazer todo o acabamento com massa corrida e também o principal, família. Nós vamos pintar também, vai ter que comprar tinta. Meu marido comprou essa lâmpada de LED aqui. E é essa lâmpada aqui que ele vai colocar, tá? Só a dica pra vocês. Essa lâmpada aqui, ela é bem econômica. Aqui, a gente tinha centralizado errado aqui, mas conseguimos consertar. É o que eu falei com vocês. É bom medir pra não ficar muito torto. E algumas pessoas colocam pra dentro, tá? Esse plafumier. Mas nós preferimos colocar mesmo pra fora do isopor. Mas fica a critério de vocês. Vocês podem colocar um spotter também, se vocês quiserem. Isso aí é a ideia de vocês, tá? Nós que fizemos dessa maneira. Vou mostrar pra vocês aqui, família, ó, como ficou. Vai ligar a luz. E aí, família? Tudo bem com vocês? Nós estamos aqui inventando de colocar o roda-teto lá na cozinha, o que faltou. Lembra que nós falamos que ia mostrar pra vocês? Estou fazendo aqui um roda-teto. Vou explicar para vocês como é que eu estou fazendo, tá? Eu vou marcar aqui, ó. 6 centímetros. É do isopor. Do isopor, tá? Ele tá utilizando, família, o próprio isopor. Outro isopor em cima para utilizar como régua. Para cortar no estilete, né, amor? Isso. Marca certinho. Tá? E vem cortando normal, com estilete. É bom ser aquele estilete aqui, aquele bem grosso. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You see? A única coisa ruim é de trabalhar com isopor, família, é a sujeira que fica. Aí em volta, fica tudo. Aqueles farelinhos, na hora de varrer,
É horrível. Cortei aqui, ó, 6 centímetros, tá? Agora eu vou cortar outro de 3 centímetros. Centímetros. Meu marido tá utilizando a trena, não é isso, amor? Isso. 3 centímetros. Já saiu. É bom medir, pelo menos aqui, ó, na parte de cima e de baixo. Você pode até marcar com caneta pra não se perder. Aqui embaixo, ó, com o joelho. É que explicando aqui pra vocês, família, meu marido já fez praticamente quase tudo lá na cozinha. Só falta só uma parte, tá? Do quadrado, que a cozinha é 4x4, tá? A metragem. E agora ele tá fazendo só o que faltou. Aí ele deixou pra fazer, pra mostrar pra vocês. Aí vamos terminar aqui. Aí eu vou gravar pra vocês como que está ficando lá, o teto da cozinha. Agora eu vou colar aqui, ó. Tá vendo? O maior vai ficar embaixo, né, amor? Yeah. E o menorzinho você vai colocar em cima. Essa aqui é cola de isopor e dou uma reforçada com a cola quente. E vai colocar no canto, vai colocar no meio, né? Vai colocar no canto certinho. Essa cola de isopor é muito boa, né, amor? Uhum. Muito boa. Enquanto o Estel Samuel tá ali falando, lá ali na sala. Ó, vou aqui dar uma reforçada com a cola quente, ó. Tá vendo? Aqui. E... pra poder colar mais rápido. Ele colou aqui na ponta. Coloquei certinho. Ele reforçou bem. Vou esperar secar um pouquinho. A cola demora a secar. Aí no meio dos trabalhos tem um boneco. Tem o Yoshi do Theo Samuel ali. Veja bem, ali no chão. É assim mesmo. Casa que tem criança e casa que tem cachorro. Eu fiz aqui uns 3 mais ou menos. Não sei se vocês já viram, tá? Como é que tá ficando. Mostra aí pra eles. Ó, o rodapé. Agora só tá faltando esse pedaço aqui. Tá vendo? Vai, eu vou botar 2 pedaços, vai ficar um pedacinho pequeno, eu vou cortar. Tá? E depois eu vou emassar essa parte aqui do rodapé. Tá vendo, família? Quem vem assim pensa até que é gesso, né? Aí depois meu marido vai fazer o acabamento, como a gente passou pra vocês. Aí eu vou passar aqui, ó. Isso aqui é massa corrida, tá? Comum. Vou passar aqui normal, tá? Aí do lado. Um rapaz bem generoso. Eu vou passar também aqui nas bordas. Mostrar aqui de perto, família. É porque é tudo branco, quase não dá pra ver, mas coloca bastante do outro lado. E esse barulho é até o Samuel jogando o carrinho dele pro alto. Yeah, I'm fine.
pedacinho aqui. Bota tipo espaço, faz um tipo uns espaços, não é isso? Uhum. Vou colar aqui, ó. A própria massa, viu? Cola. E cola bem, hein? É só ficar pressionando um pouco. Isso, porque cria tipo um vácuo. Tá vendo? Só vai só unindo, ele vai fazendo pedaços de família, aí ele vai só unindo. Isso. Aí depois eu faço acabamento aqui, ó. Eu passo a massa corrida aqui, e aqui eu vou fazendo com o dedinho, tá vendo? Dá o seu like aí, se inscreve no nosso canal, tá bom? Dá uma força pra gente aí, tá? Um forte abraço, fique com Deus. Até a próxima.